Jornal Agora é Sério, corre com nós, o Corre de Nós, dá um gás. Corredores da prefeitura, olha ali, ó, a caixinha de som. Mudou a batida, dá um gás. Olha lá, meteram um som aí, em homenagem ao Repórter Favela. E aí, mano? Vem dançar um som aqui, ó. Dá um gás. Ó. Agora tá rolando um som, hein? A batida de 4. Opa! Ó. Aí sim, hein? Quem é o DJ? Quem é que fez? Ó. Quem é o DJ que fez essa programação? Chapada, hein, mano? É um som, ó. No mínimo isso aí é Curtis Brown. Olha só, mano. Vem aqui, vem dançar um black aqui no corredor aqui, ó, da prefeitura. Pode crer, mano. Olha lá. Muito louco. Acabou. Ô, dó. Qual que vai vir agora? Ixi, agora vem essas músicas de tédio, mano. Eu não curto música de Natal. Vamos ver. Então é Natal. Curte esses bagulho, não. Olha o prefeitão aqui, ó. Ai, Francisco Júnior. Caixinha tá bem em cima do Francisco Júnior aqui. Ai, caramba, que música é essa? Pelo amor de Deus. Acabou. Agora é sério.